galera, tudo beleza? Aqui quem fala é Carlos Dutra, criador do blog Aventureiro Rico. E falar em blog, nestes dias eu não estou fazendo nenhum artigo novo por conta que estou sem notebook, está avariado, como dizem aqui em Portugal, avariado. Ou seja, está quebrado e eu já coloquei uma assistência técnica para arrumar. E logo em breve estarei logo com muitas novidades aí, com muitos artigos bombásticos aí para colocar no blog, tá? E agora estou aqui num lugar muito legal, é no Porto, o coração do Porto, aí a Praça da Liberdade. Vamos dar uma olhadinha como é que é, galera. Praça da Liberdade. E olha só uma coisa. Esta imagem que eu vou mostrar a vocês agora, adivinha, ela é a imagem simbolizando, é o monumento de Dom Pedro IV, ou melhor dizendo, o Dom Pedro I do Brasil. Aí, ele. Todas as características da imagem, deixa eu ver se eu dou um zoom aqui para vocês verem mais perto. Olha, tem ali um livro na mão, tipo papiro, alguma coisa assim. Vamos ver aqui. Tem aqui, ó. A Dom Pedro IV, a cidade do Porto, 1866. Um símbolo que deve ser os papudinhos aí, ó. E já que eu estou mirando para aquela direção, vamos conhecer o McDonald's mais bonito do mundo. O McDonald's mais bonito do mundo, antigamente, era o Café Imperial. Ontem eu vim pegar um pedido aqui da Uber Eats. Vamos andar um pouquinho, agora vamos conhecer aqui para baixo. Ó, tem uma descida aqui para baixo. Ó, mais espaço aqui. E é tipo uma rotunda, sai pro outro lado também. Sobe. Ó, sobe aqui para cima outra vez, arreia. E é muito elegante mesmo. Tu ir na China, na loja dos chineses aqui, vai comprar alguma coisa, eu pedi assim, olha, eu quero grafite em pó pra lubrificar cadeado, essas coisas. Ela foi me mostrar a tranca da moto, cara. Ai, é, mas é assim, é. Aí eu comprei essa cena aqui, ó. Vou mostrar daqui a pouco o que eu vou fazer com isto. Essa cena aí é pra isso aqui, ó. Eu coloquei aqui, aqui, ó. No vidro, coloquei um plástico só para não arranhar o vidro. Coloquei aquela cena lá, ó. E aqui vai ficar o celular aqui dentro. Porque chove e aqui já não molha. E fica quase da altura da visão do motorista. Tá vendo? Isto é muito bom, que aí vai, eu não vou precisar baixar a cabeça para olhar pro GPS. Muito obrigado aí por ter assistido até o final. Compartilha, curte, me visita no Instagram. Tchau, tchau! A marcha deles ali, ó. Olha, 6 pessoas ali. É a marcha de Portugal. É a marcha de Portugal, galera.